Lucas, antes de começar essa homenagem para você, vou te falar uma coisinha de verdade. É de coração, meu amigo. Eu geralmente, quando chego com um carro de loucura de amor, a primeira reação que as pessoas têm é literalmente essa que tá rolando aqui. Seus amigos, os clientes, a galera que passa na rua, fica todo mundo olhando pra mim, pro meu carro, pra você. E as pessoas pensam assim: meu Deus, que mico, que vergonha. Deus me livre de receber um negócio desse. Se minha mulher faz um negócio desse pra mim, eu nem apareço, e por aí vai. Só que é o seguinte, mestre, esse tipo de homenagem só realmente um homem que sabe como tratar uma mulher tem o privilégio de receber. Não é qualquer Zé Ruela. Esse tipo de homenagem quem recebe é o cara, é o homem. Esse tipo de homenagem, um homem para receber de uma mulher, Lucas, tem que ser um cara muito amado, especial e principalmente diferenciado. Quando a Vitória me chamou para te dar esse presente, ela se entregou de corpo e alma para mostrar para você o que ela é capaz de fazer para você e por você. Ela não está fazendo essa homenagem para expor você, para fazer você se sentir o cara mais envergonhado da Zona Norte. Muito pelo contrário, ela está fazendo essa homenagem para mostrar para você o amor que ela tem por você, o carinho que ela tem por você e a admiração que ela tem por você. Esse tipo de homenagem, meu amigo, você pode ter certeza absoluta. O cara para receber de uma mulher tem que ser um cara diferenciado, porque mulher hoje não depende de homem nem para sentir prazer. A única coisa que uma mulher hoje busca em um homem é carinho, respeito e amor. Por isso, meu amigo, parabéns por você ser tão amado, mas principalmente merecedor dessa homenagem. Eu queria saber se você gostou do presente. Gostou? Eu tenho mais um para você, meu amigo. Chega mais, Vitória! Porque tem muita gente que às vezes olha um carro de loucura de amor e a pessoa fala assim: meu, isso é o maior mico. Eu sempre falo que mico é não ter ninguém pra amar. Mico é relacionamento falido. Você tem um dos maiores patrimônios que um ser humano pode ter na vida. Compartilhar tua vida com uma mulher que vale a pena. Porque, como eu disse e repito, mulher não depende de homem pra nada hoje, nem pra sentir prazer. A única coisa que uma mulher hoje busca em um homem é carinho, respeito e amor. Se você, meu amigo, despertou tanto amor em uma mulher, a ponto dessa mulher não ter vergonha de demonstrar esse sentimento por você, mostra principalmente o homem merecedor que você é do coração dessa mulher. Receba essa mensagem com muito amor, com muito carinho, porque é dela para você. Os dias, as horas, os minutos e os segundos da minha vida que eu vou estar ao seu lado. É inexplicável, é incomparável. Chega a ser tudo de melhor em minha vida. São os momentos que eu fico a te observar, os momentos que eu posso te abraçar, te beijar, te encher de carinhos. São os momentos que posso admirar o desenho do teu rosto, da tua boca, o brilho dos olhos, ouvindo a tua voz maravilhosa, dizendo palavras doces ao meu ouvido. Eu gostaria de passar 24 horas do meu dia ao seu lado e poder desfrutar intensamente do seu amor a cada minuto.
Essa é uma das formas que encontrei de dizer mais uma vez o quanto te admiro e te amo, meu amor. Obrigada por encantar os meus dias com o seu existir. Te amo muito. Pode bater palmas que o nosso homenageado merece. A dedicação para te dar esse presente, Lucas, ela foi tão intensa, ela foi tão especial, que eu tenho um recadinho da Vitória para você e eu vou dar um depoimento pessoal, se você me permite. Vitória, quando me chamou para te dar esse presente, ela estava morrendo de medo de você não aceitar. Ela disse que você é um pouco orgulhoso. E eu disse a ela, ele pode ser orgulhoso, mas eu acho que o amor que ele tem por você, com certeza será muito maior do que o orgulho dele. Porque eu sempre falo que orgulho e vaidade só acabam em saudade. E essa mulher foi extremamente corajosa de fazer essa homenagem para você e principalmente... É uma coisa que a gente tem que aprender com as mulheres. Uma mulher, quando quer alguma coisa, ela vai para cima e vai atrás. A gente tem que aprender a abdicar um pouco do nosso orgulho e principalmente deixar o nosso amor prevalecer. É isso que essa mulher fez por você. Ela estava morrendo de medo e eu disse para ela, Vitória, o não você já tem, não foi, Vitória? E disse para ela, faça se você acredita que o Lucas vale a pena. Faça se você acredita que ele tem algum sentimento por você. Se você não acredita, não gaste o seu dinheiro com isso. Não falei? E ela disse, Nelson, eu sou geniosa também, eu sei que eu tenho os meus defeitos.